tästä mun niin, että... família, salve rapaziada, iniciando mais um vídeo aí pro canal, né, Focão GFM 001, e hoje vamos estar de rolê na patinete aí, ó, abastecendo o carro aqui para botar para correr, né, enquanto aqui no posto Avenui, onde a gente tem a loja da GFM ali no fundo ali, e são exatamente aí 4h40 da manhã, né, o Paim falou que se tivesse estudado não passava isso, mas a gente gosta. É isso aí. Agora mesmo nós mostra o moído como é que vai ser, beleza? Abraço aí, pessoal. Manda um salve aí pra galera do YouTube aí, ó. Salve, salve, galera. Aí, aí sim. Tamo junto. Vou dar um salve pro cowboy. Vou dar um salve pro cowboy. Só que chega pra abastecer aqui 6 horas da tarde, vai embora 9 horas. Só andar no grau? Vai. Bota vocês pra lavar o grau. Bota nós pra lavar, né? Vou vender na coca, filho. Você é doido. Mas não entra no posto. Baú aí tá dando uns 4,60 de altura, mais ou menos. Chega, chora o pretinho, chega, chora. Skatinho pra gente. Bota botando, as tochas, o chofé tá ligado. No final do turno a gente morre, o couro vai correr. Não, e o step? Silêncio não comete erro. Olha lá, ó, a tomada lá, só no flash. E é nóis, galera. Botar o carrão pra correr aí, ó. Posto Avenui, ó. Vou mandar o galera do Posto Avenui aumentar aqui o trem, ó, do posto. Pra continuar abastecendo aí. Beleza, vamos que vamos. Thank you.
Salve família. Fazer um pedaço de um vídeo aqui, descendo uma serrinha pesada aqui. A patinete tá carregada, tá com excesso de peso, descer bem devagarzinho aí. Pra não correr risco, né? Olha aí. Olha que vista bonita. Pessoal que pensa que é só correria, tal, pá, musiquinha da, do momento, né? Não, tem hora que bota descendo a serrinha dessa aqui devagarzinho, bota um Zezé de Camargo e Luciano, um modão dos antigos, aí pensa na vida, é uma coisa que tem. Serrinha aqui é pesada, assim. Se o cara tiver com freio ruim é problema. Por hora. Coisa do mal, serrinha dessa, hein? É isso aí. Au! Olha a vista. Se liga na cena da patinete. Pessoal lá. Hã? Isso aí. Porta comendo.
FM39AM. Bota reparo na vista. Amanhecendo o dia. Mais um dia com a graça de Deus, né? Levantar a patinete, botando pra correr. Oh, vista linda da gota serena. Clareia as rodas da patinete aí, só. Au! Coisa do mal, velho. Salve, rapaziada. Finalizando mais um vídeo aí pro canal. Já a gente faz mais vídeo.